Por orientação da Polícia Militar, solicitamos que retirem-se do estádio para sua segurança. Atenção, torcedores do Flamengo. Por solicitação da Polícia Militar, orientamos que se retirem do estádio para sua segurança. Jogo, né? Muito complicado, com muita polêmica. Realmente o Atlético se manifestou contrário a algumas decisões, algumas posições. Nós não podemos esquecer que o Flamengo foi um simples convidado, porque não havia ganho nada, mas está no regulamento e a gente respeita o regulamento. Mas todos viram aqui hoje. Nós viemos jogar no Maracanã, em Cuiabá. Nossa briga, melhor dizendo,
Nosso pleito antes que decidisse qual era a praça para jogar, né, era São Paulo ou Brasília, porque está mais perto de Belo Horizonte e poderia dar igualdade aos dois clubes. Aonde for no país, exceto Minas Gerais, o Flamengo tem torcida grande. A gente reconhece, o Grêmio é um demérito. Uhum. É a maior torcida do mundo. Mas marcaram aqui, eles ficaram sabendo primeiro do que a gente, já estava lá com o hotel reservado. E tudo isso, né, mostra que o Atlético foi prejudicado. Antigamente nós fomos prejudicados em situações muito piores do que essa. Mas dessa vez, com o VAR, nós conseguimos ser campeões. Porque da outra vez, José Roberto Wright, José de Assis Aragão ganharam no apito. Agora hoje não. Com o VAR, eles vão ter mais dificuldade para ganhar do Atlético. Atlético Mineiro vence esse título, que tinha muita repercussão nos bastidores, né? A gente sabe que esse jogo, muito antes da bola rolar, repercutiu bastante. Como é que vocês chegam para essa temporada? E também, esse título serviu como uma tranquilidade para o Mohamed continuar, né? Dar continuidade ao trabalho dele? Eu acho que é um pouco de tudo. Realmente, iniciar a temporada vencendo é importante. Um grande adversário e um grande investimento. Investimento superior ao nosso. Uma equipe dispensa comentários, o que representa o Flamengo, a sua equipe. E o Galo fez esse confronto, né, mesmo tendo sido campeão das duas competições. Mesmo, claro, talvez não podendo estar junto da sua maior torcida. Mas enfim, superou todas as adversidades. E acho que serve também para dar uma tranquilidade. Agora é Campeonato Mineiro, voltar à nossa realidade lá. E penso que esse grupo está marcando época, né, no clube. Então, assim, tudo que a gente disputou, nós só não ganhamos a Libertadores por um detalhe, né, de um saldo qualificado. Senão, quem sabe, né? Então, no futebol e na vida, a gente não desperdiça oportunidades. E eles entendem porque a gente repete muito isso. Arana, dá para brigar por uma vaga na seleção? Acho que tem total condição? Ah, sim, eu trabalho para isso. Acho que vem me cobrando muito. Mas sei que as oportunidades vão aparecer e eu tenho que estar preparado. Obrigado. Voltei, cara. Vem, rapaz. Prazer, rapaz.